Ó, cadê a imagem do pé na porta da polícia, hein? Operação da polícia. Ó, no combate aí ao roubo de cargas. Ó, a polícia entrando na casa aí, ó. Estão entrando na casa criminosa. Polícia! Polícia! Você vai acompanhando com a imagem do colete da polícia. Vem, vem comigo. Policiais fortemente armados vão entrando nessa casa. Vamos ver o que vai acontecer, ó. A casa foi pra lá. Tá fechado, ó. Aqui tá fechado. Vê lá. Foi na porta. Vai lá. Será que vão estourar lá? Fechado também. Fechado também. Deve ver o blindex ali, ó. Vai ter que arrombar. Vai ter que arrombar. Agora entrou. Tô com vocês, tô com vocês. Estão entrando pra pegar um grupo criminoso especializado aí no tráfico de drogas, ó. Corredor? Vem pra fora. Controla ele, ó. Aí, já acharam, ó. Já conseguiram pegar a gente ali, ó. Vem, devagar. Beleza. Já pegaram o primeiro criminoso ali, hein? Vocês acompanham que os policiais estão fortemente armados porque seria uma quadrilha especializada no tráfico de drogas e que também é uma quadrilha extremamente perigosa na região do noroeste do estado. O Rodolfo Salum está chegando, trazendo as informações para mim. Todos os detalhes, não, daqui a pouquinho, Rodolfo. Vem, beleza, vamos acompanhando, ó. Pegou o primeiro, o segundo, ó. Corredor aqui. Beleza, vou cobrir o fundo. As investigações começaram após a apreensão de uma tonelada de maconha que estava sendo transportada ali em Maringá em novembro do ano passado. Mais de 30 policiais participaram dessa operação. E as imagens agora a gente tendo acesso. Correiro, limpo. A polícia acredita também que Londrina e outras regiões estavam ligadas com o tráfico de drogas dessa quadrilha. Aí já conseguiram prender todo mundo, né? Acender as luzes aí. Já acenderam as luzes, conseguiram prender aí todo mundo. Daqui a pouco a gente vai trazer os detalhes, mais informações desse caso. 18h42.